LOL. Totum, Totum. No brinca, que me dice. Brincanos dois. Temos aqui, temos aqui. Um pra baixo é terrível. Spike plantada. Último jugador em pé. Variable eliminada. Um inimigo sigue em pé. Boa porra, cara. Beta. Pra B. Tem smoke e meio, tô olhando passagem. Eu falo pra você, tu levanta a smoke, ainda não. Um cozinha. Grenada! Último jogador em pé. Dois embaixo. Spike plantada. Nah, ganamos el armado, el eco y avanzado ahí, quase matei ele. ¿Cuánto se va a tener? Ah, colo aí baixo também. Último jugador em pé. Parado meio, parado meio. Boa. Spike plantada. Valeu, gente. Vou fazer certinho agora. Pegar esse na renda, 145. Granada tem nome pra fora. Matei a vibe. Porta Spike caído na. 67 na jet, 67 na jet. Camarote. Tem um embaixo e um em cima, cadê aí o Sova? 101 no Sova, 67 jet, camarote. Tá aí, mano. Tem multi, Reis. Tá aqui embaixo. Calma aí, morre não, velho. Tô de scout. Tempo então. Quedan 30 segundos. Olha isso. Quanto ouro? Ah, no cu. Vou te deixar aí, tá, vai. Tem pedra, mas tem aqui pra caralho, tá? Tem? Vou te armando, planta. Aí, só. Tá dronando, tem dois aqui. Ah, tem dois avançados já, mano. Que porra é essa? Passou, velho. 102 na vibe. Hacke mate a la reina. Rampa, rampa. Porta Spike caído en A. Pingos enemigos, quien se ver morto, por favor. Un enemigo sigue en pie. KNG, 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 KNG. Llamando a mi bot. Caiu agora, voltou. Último jugador en pie. Cross. 110, cara. Tomei HS barato, inimigo detectado mas... em A. Inimigo detectado em A. Granada! Morrendo em tudo. Granada tentando pra fora. Último jogador em pé. Parado lá igual uma porta, filho da... Fora de meu caminho! Los encontré. Spike plantada. ¿Cómo mierda pasó la Jet atrás mío? What the fuck? Porta Spike caído en A. Último. Enemigo derribado. Torreta abajo. Colocando granada de enjambre. Granada de enjambre fuera. ¡Ve por ellos! ¡Granada! Colocando granada de enjambre. Granada de enjambre fuera. ¡Voy cargando! ¡Alarma fuera! ¡Se encontré! Dos medias rush. ¡Se acabó! Recargando. Tres fuera. Ah.
Veneno inactivo. Último jugador en pie. Va una carga. En medio, beta. Yo te uf. Pasó con Beo ainda não. Pega a minha 12 atrás, pega a minha 12. 55. Na esquerda, aí. Traz, traz, fade. Arma atrás. Último jogador em pé. Eu não sou um tão burros. Ah, não, rapaziada. Aqui, aqui, aqui. Boa raise já. Tem muita gente. Nossa, cara. Que hija de puta. Enemigo detectado en B. ¡Granada! ¡Llegó la fiesta! ¡Suelta en B! Garage. Último 55. Jugador en pie. Ya pasó. KJ. Amigo, ¿cómo no le pegué una bala a la shit? What the fuck? Literalmente ninguna. ¡Granada! ¡No asesinarán a mis aliados! ¡Pum! Spike plantada. So guarding. Wow, estamos guardando toda hora. Mais um base, mano. Os cara. Spike plantada. Me resta lá, CG, me resta, céu. Agarré la granada, bebé. Tome la verga. Tengo chuveño. Los encontraré. 130. No puede ser. Nada, beta. Ah, 105, rapaziada. Dois seus, dois seus. Porra, tá faltando mira também. Último jugador en pie. Dos balas. Cara de todo lado. Granada! Puta por fora! Inimigo detectado em A. Tá de mira aqui. Vamos na carga! Vamos na carga! Vamos na carga! Tem o céu. Jungle Spike! Peguei dois batatas no meio aqui. Um inimigo sigue em pé. O que parece? Vai abrindo os bocadilhos. Dois aqui, os dois embaixo, close. Último jogador em pé. Morre logo, vamos morrer. Partiu pra próxima. Yeah, baby. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work 'cause my boss is a jerk and I'm not even that paid.